Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down. I just wanna be your body now. Show life's too short, I'm out of town. So we better get to work, yeah, working out. I get blacked out too easy. Ever since I was 16, wait, ever since I was 15. Oh shit, maybe sometime in between. I just wanna create some memories before I die this century. Fuck 9 to 5 to the enemy. Yo, do you believe in destiny? Yeah, oh yeah, she likes a man, not a little boy, gotta have a plan. Yo, he's not unemployed, got a couple grand, and he's always got a way of staying in command. Oh yeah, and he likes a babe, trying something new and she's not afraid. Dressing up all cute and she looking great, and she know how I do almost every day. Step one, have a little fun, yeah, we here to live, not here to run. Step two, find someone cute, cause we all deserve somebody new. And step three, make a memory, down a couple beers and drink heavily. And step four, no regrets, just enjoy whatever happens next. E é isso aí, tropa. Boa noite a todos aí. Galera que tá chegando juntinho aqui no canal, né? Bora que bora aí, tropa. Joga aquelas partidinhas CS, né? Que, infelizmente, aí a ranqueada aí... É... O servidor, né? O Free Fire aí não ajeitou aí o... O emulador entrar nas partidas de boinha aí, nas partidas ranqueadas, né, tropa? Deixa eu ver aqui, ela posição do planeta Terra, 20 segundos de distância, depois da batalha, informação que fazer com o companheiro. Bora lá, tropa, deixa o like aí, a galera que tá chegando junto na live, sejam todos bem-vindos aí no canal, tropa. Bora aqui, bora aí. Bora aqui, vou jogar as partidas CS.
Toy Prata 2 aí, bicho. Botaram pra Prata 2 aí. É, por aqui não tem nenhuma galera que eu conheço direito não, velho. Tem só aqui mesmo, aí. Bora lá, tá? Bora já aqui jogar uns aquecidos aqui. Aí aquecendo, enquanto a galera chega na live aí, dá aquela compartilhada aí no canal, tá? Bora que bora. Vai achar a partida nessa gota. Fui fazer uma atualizada ontem, né? Aumentou mais uns megabytes aí no jogo. Achou uma partida aqui rapidinho. Antes de um minuto achou uma partida. Bora lá, vamos dar um fim aqui. E aí? Raul! Capa de 110 metros marcado. Mais outro capa de 110, roubaram minha kill, insetos, desumilde. Dei 110 nele, ô corno. Ai, granada. Ai, ai. Salva aí, eu tô a couve. Alguém couva, eu sou vi couve. Tô indo. Deitei um aqui na foice. Eu tô tá foiçudo. Bem feito. Tá, só tem um, turma, vai salvar aqui, ó. Calando. Aí, bom, rapaz. É. Boa, moleque. Cachorrinho, filho da puta. Aí sim, hein, moleque. Rapaz, moleque doido. É isso aí, moleque doido. É isso aí, bro. Preciso de equipamento. Moleque, pode luxo. Ah, tá ligado? Preciso minha cachorra. Ih! Achei confortável. Empresário, é, tá certo, viu? Não, mas agora. Tá tudo dentro da casona aqui. Esse daí marcado e já não tem mais nem kit, não. Tá capa da peste. Dá uma lagada aqui pra eu aqui, né, velho? Que... First Blood. Tá lagando demais, doido. Toma! O último tá aí, ó, marcado aí, ó. Tá atrás do bagulho. Ruxou nele, pessoal. Toma, foi só. Na cara, né, ó. Tá aqui comigo, o último. Double kill. Mata. Aqui embaixo, no murinho. Vai te atirar aí, ô. Tá indo rushando em tu. Pegou pela esquerda tua. Direito. Tá atravessando gelo, capeta? Ah não, tu que tá lagado. Tá lagado também, doido aí. Pra mim aqui, né, tá dando uma lagada na peste. É a garela. A garela da gente. Safinho, ó. Olha, olha, gente boa! É, gente boa. Gente boa que nem a gente, nem as partidas pra nós jogar ranqueada normal. Pra quem é emulador. Acaba safado. É, velho, eu tô fazendo live no YouTube aí. Se vocês pudessem se inscrever lá no canal lá, velho, dá fortalecer. É, nós comentamos. É?
Nós também tá. Eu e o empresário. No YouTube é onde é? No YouTube é onde. Passa um link do canal depois aí. Aí eu passo o meu também. Seu cara. É, foi. Bota seu canal lá, bro. Dá uma fortalecida lá e uma fortalecida cá também. Robô. O homem é um robô, não. Double kill. Tá passando? Não dá. Cadê o caboclo? Oh, Smug! Ele tá na base dele lá, os dois. Triple kill. Poxa, o caba tá lá nas costas já dele. Tem capa de 73, é isso. Quem que é que tá lá aí? É Lenilson aí. Lenilson. Como é que é o nome do canal lá, meu brother? É Lenilson Games lá no canal no YouTube. Se vocês puderem se inscrever lá, agradeço. Aí tu manda um link. Qual o nome do teu canal também? Pra depois eu pesquisar aqui. Aí ó, se inscrever e deixar o like. Agora deixa o like na live. Isso aí. Acho de pica. Você até tá dando no peito desse marcado aí. Já tá dando na cara da miséria. Cara, finalizando a maldade, hein. Esse cara é nosso companheiro. Eita! Eita! Lenilson TV? Lenilson Games. Eric TV, salve! Salve aí, Eric. É Eric não, mas é Rick. É Rick, pô. É Rick? Tô vendo demais, é, tô não. É meu canal. Esse é o nome do teu canal também? Rick TV? É. Deixa eu pesquisar aqui. É Lenilson Games? Tudo junto? É. É, não, é separado. Achei aqui. Acho que é isso aqui. É isso. Tarde, véi. Manda aí também. Tá bem odiado em tu já. Double kill. Valeu. Pega a dedadinha. Peraí que é digitada aí que o nome aqui, velho. Estima aí, quem tá com essa voz de robô? É, mano, você também tá comigo. Dá pra arma pra mim, velho. Tá pra tudo de jeito aí? Tá todo mundo de jeito aí, voz de robô é? Mas tá, tu também tá, velho. Aí eu não sei se é. O jogo tá lagado de novo, velho. Essa bagaça, velho. Ah, trocou. Pelo menos que os cabalai é caputo pra caralho, velho. Ah, caralho, nossa, caralho. 150, meu Deus, que mentira. Como? Tocou. E o Mirão? Ó, tem ali embaixo, ó. Ah, não. Joga gilo ali, ó. Tá ali dentro, ó. Tá aqui dentro? Aí, ó. Ah, pô, o gelo foi lá embaixo, hein? Cento e cinquenta. Meu conector?
Oxi, a granada tá lá do outro lado, não pegou eu. Nossa, como é que eu errei esse capa? Meio muito lá o cabo. 150 no outro. Double kill. Olha que esse aqui, eu escrevi direito aqui, que eu escrevi errado aqui. Valeu! Valeu! Vamos jogar ainda, mas eu. Ou vamos. Só aí. Bora. Bora. E ativa o sininho das notificações. Eu matei algo nessa bagaça. Oxe, matei nenhum. Deixa o like aí, tropa. Aquela parte lá da insana aí. Eita! Deixa eu ver aqui. Pet offline, Maius. Calango. Para ver se a galera vem, né, velho? O Alan tá jogando ainda, empresário offline. Wilson chegou. Eu vou parar, mano, aqui. Ah, beleza, então. De boa. Conseguiu achar eu lá? É tu no... Qual foi o teu canal? É o... É Rick TV ou Maia? Deus. Mandei. Ah, o teu é Maílson? É. É como é que tá lá no canal? Manda aí. Ah, aí, ó, mandei aí, ó. No, no aqui agora. Equipe. Beleza. Deixa eu ir aqui. Vou encerrar aqui já por hoje. Beleza. Já é. Valeu, hein? Valeu, valeu. É tudo. Ter... Qual foi o teu. Tem webcam e tudo aí, né, meu Vete? É, aí tá tem. Certo. Me escolhi aqui. O homem é bonito demais. É, Maílson Silva. É isso. Já, pô, já se inscrevi lá, deixei o like. Tamo junto, é nóis. Me inscrevi lá no seu também e deixei o like lá. Beleza, valeu. Agradeço. Valeu, é nóis. Valeu. Live aí pra você, pai. Já, pô, valeu. É isso aí, tropa. Bora que bora aí, tropa. Deixa eu ver se tem alguém na live aqui, né? Espera aí. Vai lá, tropa, gerar o código da equipe aí, beleza? Vou só fazer um bagulho aqui, espera aí, tropa.
Vai lá, tropa, já que não tem ninguém, bora jogar aqui, né? Eita, esse modo caçando, calma aí. Isso aqui. Para que bora jogar isso. Bora que bora aí, tropa, para mais uma partida aqui. Vixe Maria, fi. Ó quem entrou no nosso time, logo o irmão Badafo. Poucas ideias. Só quem conhece. Conhece? Fala dele, a lenda. É isso aí. Cadê o Dada? Badá. Eu vindo de Maria. Olha o Badá aí, meu Deus. Capa de 110, papai, minha silhueta. E agora, Giovanni? Tu não morre, não, cachorro, mulher. Toma, pela da. É isso, tome. Bom. Badá, sabe? Foi Badá. Foi um cadê um de 80 num A e eu dei um de 100 no outro. AK-47 é o forte do homem. Ei, galera. Tô fazendo live no YouTube lá, velho. No YouTube. Se vocês puderem se inscrever lá no canal lá. Aquela fortalecida. O brabo. Dorinho entra lá. Dorinho, eu entro no seu canal. Beleza. O nome do canal lá é Lenilson Games. Tá ouvindo por aí, viu, Lenilson? Não vem não, é? Ah, tem um lá na negativa lá. Pra fora. Tem um. Suporte. Chegou outro. Poxa. 32. Eita, o brabo. Me deu o barulho de águia. Graça. Ah, mentira, mano. Pulei nas costas do cara, mano. E o cara veio finalizar. Vai salvar, cuidado. Dá pra salvar. Double kill. Mete bala aí, Cainha. Caí. Já tá corrido aí. Pega meus itens. Eu tinha M4. Vai lá, Badá. Double kill. Jalta, eu vou ficar na contenção aqui no fundo, na garagem de centro. Free Fire ia pegar essa atualização, tá dando uma lagadinha, né, véi? Não, aqui tá de boa. Tá de boa? Tá dando uma lagada. Mas o meu emulador, eu jogo no emulador. É, também eu tô, mas tá dando uma lagadinha aqui também, esse diabo. Um meia zero. 150. Tá bem no canto da garagem, Altuíno. Badá, tem três caras aí, Badá. First blood. Deitei um. Finalizei.
vai travar no gelo. Ah não, corre, filha da... Alguém traz assassino, se alguém ver um AW por aí, se der pra trazer pra mim. Acho que tinha um de AW aí, sei lá. Era eu que tava falando. Ah tá, não, beleza. Pera aí que eu te mando, mano. Oi? Não, vai, vai. Preciso de equipamento. Valeu. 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 Eu não vou matar esse cara não, bicho. Para com esse gatinho, mano. Passou ninguém. Passou ninguém. Passou ninguém, viu, por aí não. Tá lá do outro lado, um. Lá no começo, lá do outro lado da safe. Dois. Tá vindo tchau, todo tá vindo todo mundo por aí. É, tá todo mundo por onde a gente nasceu ali. Tá vendo? Já tá chegando perto de tu aí, Caim. Atrás do muro aí. Sua frente, no muro aí, ó. Recua, mano. Tapa da porra. Olha aí, ó. O cara tá fora do gás. Dá pra salvar aqui se vier um. Só joga um gelo. Epa. Tem que jogar gelo. O cover no meu gelo, meu dito, velho. Triple kill. Eu tava na sua visão, cara. Tava tipo. Os caras perdendo de 3-0, bandeirão, que lindo. Foi salvado, desce correndo ali a escada. Quando voltou, tava ali, bala ali. Vai no esqueminha de sempre lá, Jaldo? Boa. Beleza. Tem cara. Mano, 150 nele. Deitei ele, mano. Segura que eu tô rilando. Olha o vacilo. Já tá aqui comigo, ó. Bandeirão aí, porra. Porra, e mandaram o bandeirão naquela hora pra nós. O cara perdendo, mandando. Passa lá, galera, lá no canal lá. Lá fortalecida. Como é que é o nome? Lenilson Games. Lenilson Games? Lá? É, no YouTube. Lenilson Games, tô ao vivo lá no YouTube. Lenilson Games? É. Meu nome aí, tá ligado? Lenilson e Games no final. Tá ligado? Chama de novo pra jogar aí. Beleza. Tu sou qual? Badá. Pronto. Entra comigo e com o Caim, vocês dois. Beleza, aí... manda o convite. Deixa eu ver aqui. É o Badá. Escreve aqui, mano, no seu canal. Beleza, valeu. Aceito o pedido e vou entrar no squad dos meninos lá. Beleza. Vou
Bora. Pode falar, já, eu tô escutando também. Mano, não, sacanagem, atualizou agora. Sabe o chip que agora dropa? Oi? É o que, mano? O chip. Ah, o que tem? Pra você pegar as armas evolutivas, as armas aprimoradas. Sim. Tô ligado. Se você pegar a K90 sem ser aprimorada, se você comprar o chip, você pode aprimorar ela. Ah. Mas é o que? No CS ou onde é? Quer você entender? Lava a mão e apaga a luz lá do banheiro. Lava a mão, louco. Vai jogar roupa com mais roupa. Vixe, Mario, o trem tá bugando aqui. Vixe, peraí, deixa eu puxar aqui. Aí ela errar na espada da peste aí, que jogo. Oi, aí ela deu. Morreu, coitado. Entendeu? Veste as roupas, lava a mão. Eita, tá cima. Que bala. Dá não, cabalá é hack essa peste, tem como não. Ih, dá uma peste! Dá pra salvar não, Jal. Jal, tem que te puxar pelo mesmo lado onde você entrou. Ó, oh, merda, o cara tá aqui já. Tá de clá, Jal. Cuidado. Eita, eita, cara. Triple kill. O cavaleiro parece que é bom aí, hein? O maluco é diferenciado. Não, que você... Fez esse monte de coisa na mão, não. Oi? Tio Patinha, salve, mano. XS. Não, tem que abrir tudo isso. Um pouquinho, arregata quando ele fica com ele aberto aqui. É o que tá aí, é o quadrilho chegou lá na live, meu peixe. Será que tá a mão da casa com ele aí, ó? É um vinho, nem balar. Só peito. Eu vou abrir que esses caras botaram a cara aqui. Eu acho que ele subiu, hein? Não subiu, não. Se eu estiver atendo. Costa, costa. É, tá costa. Tem um. Foi derrubado de topo, só que de graça. Tá miado esse aí que tá aqui dentro, hein, Badar? Já tem um lá dentro, ó. Duas costas, Badar. Ah, deitei costa. Costa, cara. Olha, amigo. Sai daí, Jota, sai daí. Só segura, Jota, só segura. Jogou poder. Só segura. Ele vai vir, não. Nossa, que pinguim de vida, velho. Ele desceu pro muro, desceu lá pro outro lado. Olha o gás, olha o gás. Eu tô vendo o gás. Corre pra parede da casa. Ele desceu. Meu corpo. Derrubou o Badar aqui. Tá com o Badar lá, mano. Bora, Jota, corre pra central. Eu vou pegar na direita da árvore. Mano, esse cara vai pegar o drop, mano, certeza. Vai não, tá mostrando doido. Ele tá atrás do muro, hein, lá, ó, padrinho. Já, Yuri? Tá. Boa. Ô, oh, tem uma Thompson aqui, ó. Alguém quiser pegar uma Thompson? Eu... Nossa, que nojo. Boa, você tá uma rajada, hein? Dois pegam pra na cara. Do... Não
tomar um colo aí. Jota, eu vou subir e ficar um pouquinho mais atrás e marcar na janela. Na janela, aquela janelinha sempre da direita lá. Então marca, então. Já deitei um lá na janelinha. Finalizei. Mano, na sua esquerda costa. Na sua esquerda costa aqui, ó. Urra! Caralho, mano, o cara tem acesso. Esse maluco é brabo, velho. Esse maluco aí de camiseta vermelha, o cara é brabo. O cara pulou por onde? Pelo amor de Deus. Jota, os caras estão na direita, viu? Olhando pra dentro da barra, tá na direita. Ah, tá lá na porta. Eu tenho que ver igual uns pontos aqui na porta. Eu falei pro seu, uai, olhando pra base deles do lado direito, ele tava vindo. Só tem um. Se você ficar aí, você vai tomar, já. Cuidado. Ah, velho, posso tomar, mas eu acerto também. Cachorro da mulher. O cara tá brabo mesmo, hein? Double kill. Lenilson, ele já entrou aí pra dentro, viu? Já tá pra dentro? É, ele entrou pra dentro. Ele já tá no pé da parede lá. Ele tá aqui embaixo, tô escutando ele aqui embaixo. Jota, ele tá do seu lado. Ele já tá fora, Jota. Ele tá fora, Jota, suas costas. Desgrama. Eu até achei que meu microfone tava desligado. Ué, o cara tá fora do drive, é isso mesmo? Triple kill. É o quê? O cara tava fora do gás, que mentira. Tava fora do gás, não sabe como. Não. É? Paris, pega uma água pra mim, por favor. Essas armas também ficou roubadas. Eita. Ah, me é pra trazer uma. Ele tá bem aí, ó. Ô, o cara tem um muito bem, peraí. Double kill. Deu nem que eu não tô ouvindo, né? Opa, porra, meu flex pro garoto. Ô, caramba, tá lindo, hein? Ajuda aqui, ó. Um Dorflex aqui. Eita, double kill. Quase deu. Quase, quase. Jogou muito, jogou muito. Jogou muito. Tomou 50 capas e não caiu. Eu vou ficar só na contenção aqui na minha W. Vou comprar só um capa aqui, minha humilde. Você vai pegar água aqui, por favor? Tô esperando. Toma, vagabunda, na cara.
Caralho, foi abrir o portão pro meio ali. Fiquei sem arma. Ó, tem que pegar o drop. E tem um lá na base mais salvado, galera. Pegar o drop aqui. Ah, dá pra passar lá? Dois capas seguidos, filho. O cara da WM deu um tiro, viado, na cara. O cara deu dois capas seguidos, filho. Um em mim, tem que guardar com tiro. O cara deu dois, não, deu três, tá? Esse cara tá... Não, filho, foi dois capas com tiro, não tá entendendo. Ah, tá, entendi. Dois com um, né? Tem que jogar outro gelo. Já tem cara aqui, já. Corta, direita. Corta esquerda também tem, ó. Bora. Galera, bora reagir. Bora reagir. Só isso que eu faço. Bora lá. Já, Alto, eu vou na ruxada, viu? Nossa, eu preciso de equipamento. Tem comida, não. Tem gema? Tenho. Então bora, então. Mano, eu vou contigo. Faz a cal aí que eu vou contigo. Vendo nada, mano. Eu tô de para tudo, mano. Mano, tem um vindo na linha de frente aí, mano. Tem costa aí, não. Tem dois caras. Cuidado. Pô, tem um jogo aqui na cara. Parceiro, suporte aqui que eu tô salvando o parceiro. Deitei um. Ah, não, não tem lógica não, Jailton. Eu acertei dois capas de Mag 7 em um e três capas no outro. Tudo na cara, velho. Ah, velho. Caralho, velho. Não, meu time. Aí o cara atravessou, filho. Badal, os caras vão te pegar as costas, mano. Tem nem o que fazer, não, velho. É, não tem muito. Eu tô bugando ainda. O emulador bugou, viado. É, entendeu? Aí, ó. Olha aí, viado. Aí, tu. Maluco é o pai da C80, filho. Joguei muito ruim, decepcionei meu time. Que? Okay. É água. Nunca vou beber água, não? Hein? Não tá vendo? Não tirei água, não, Daniel. Não tem água. Como você vai me beber? 7 é o porte do homem. Eu brasileiro, o arte israelense. É isso aí. Já vai de M500 ou G18? Oi. Quem é? Então bora na invasão que eu vou contigo, estilo Ucrânia e Rússia. Tem um cliente já na frente? Tá vindo dois, né? Por aqui, bater de frente com nós. Não, vai se não, vai se não. Bora, rush todo mundo. Bota pressão. Deitei um, passei, deitou outro. Boa! Aqui é de branco, não recebe bala, não, né? Tô contigo, Badá. Vou estar aqui. Cadê o cara, Badá? Aqui, ó. Tá minado, tá aí. Deitei. O outro tá lá embaixo. Double kill. De branco, meteu bala ali. Vou pegar o primeiro. 45 nele, menos 45. Calma aí, eita! Ah, pô, dá pra salvar? Jogo. Tô sem jeito, não dá. Chega o drop! Dei 45 de novo. Eita! Dei 45 de novo. Bicho é brabo. Maluco é diferenciado. É, bicho é brabo. Já que ele tá lá na frente, lá né? No fundo. Cara, esse cara não pode sair de lá, não.
Tá dando a calada que o bicho é brabo, o bicho é brabo. Tá, cara, a internet oscilou 200 até agora. Você tá atrás do caminhão ainda? Tá, é... gente. Corri lá um kick, o cara é brabo. Bicho é brabo, bicho é brabo. Tá lá atrás do caminhão ainda. Você vai ter que sair. Aí, saiu, do lado direito. Tomou um monte. Tomou um monte aqui também, mano. Triple kill. Ô Jal, você fica farpando os caras, viu? Eu? Jamais. Já eu dessa G36, aonde que tem? Ah, é no Call of Duty que tem essa arma. Agora que eu lembrei. Tá vindo, aí, tá vindo dois aí. Deitei um. Suporte. Chegando costa também, calma. chegando costa pra cima. Double kill. Deu ruim. Cometi barra, capa de novo. Deitou, aí deu assistência. Esses caras é muito chutado, velho. Vou fazer o suporte ali em cima já. Vou fazer o suporte aqui onde eu, ali onde eu fico de arame. Só que agora é a N94. Eu vou embora. Tem cara em cima aqui, pet não é aqui, galera. Tem cara em cima. Já, tô. Tô bem. Deitei um. Mano, o outro tá com o segundo. Deitei dois, cara. Oxi. Cara, de um cara pra lá, o cara só me deu um, doido. First Blood. Ixi, cara, salvou. Tô sem. Rapaz, ah, velho, sem gelo, velho, tomando. Vou pegar a W, deixa eu pegar a W, calma aí. Esses cabos é cheatado quando tem gelo, não. Nem tem o segundo ainda. Não tem a W. Não, barretão, filho. Eu vou com aquela C, né, velho? A C 80 batiu de barra, você deitou na C80. Jota, eu vou subir lá no fundo. Não vou subir nessa primeira escada aí não. Sempre tá errado. Acabar mais badar. Opa, tem barretão lá, hein? Caralho, Jota, eu errei todos os tiros de baixo no cara, mano. Tem um carro jogando pelo meio aqui, tá vendo esse conteúdo nosso aqui? O cara pega o drop. Opa aí, velho. Não tem condição não, os caras desgraçam e tá de hack. First Blood. Mano, vai se fuder, não tem lógica não, mano. Mano, o jeito que o cara me deu um tiro ali, fi, não tem lógica. Na sua frente aí, Badá, de camisa aí, ó. Double. Boa, Badá. Tá tão cheatado, pode ser comum. Ó, oh, passando por dentro do gelo, vocês viram aí? Olha aí, pior, velho. Duas vezes. Esse de branco, né? Papai. Esse cara chutado demais, velho. É. Cara, deixa eu ver aqui. Que fase que é agora? Jota, eu vou pegar um AW e vou pegar uma Baobab pro final, mano. Preciso de equipamento. Se alguém puder me dar um cogumelo aí.
Tá de que, Jota? Foi sucesso. Aí foi sucesso agora, viu? Tá tão cheatado lá do outro lado, não tem como não. 74 de novo? Como assim que eu desci? 2,74, mano. Olha o outro passando. Você chega até de você daí. Opa, aí, doido. Que lapada da miséria. First Blood. Os caras vão vir em costa, mano. Tem aí dentro aí, viva da. Tem que ter. Vai, já. Fica todo pra bala. Bora agora. Tem outro comigo aqui. Tomou 40. Mano, faz o suporte, faz o suporte. Ah, não, velho. Puta que pariu, cara. Tá em cima, mano. Tá em cima o cara. Tá em cima o cara já. Dá pra vir, não. Dá pra vir. Olha esse de AC-80, velho. Que ridículo, cara. Tá tão chitado demais pra isso aí. Eu vou sair aqui nessa aqui. Vou na outra. Na próxima eu vou. Não acredito. Meio. Negócio meio aqui. Parece que os cabelos é cheatado também, não tá com a peste. Tá pra salvar? Dá pra salvar aí? Salvou já. Salvou já. Então, o full direito tá vindo pelo meio, vai passar pro drop. Oxe, caralho. Cara... O pai? Cara, pô, esses caras aí tá de hack, não tem lógica. Tá. Cara. É amor com coisada, pô. É. Normalzinho. Tchau, tá amor com na próxima casinha de madeira aí, ó. Na direita da casa dela. Tá nessa casa de madeira aí. Salva o cara, Jota. Salva o cara, Jota. Dá pra salvar. Tá não, que o cara tá de olho. Tá não. Toma aberto. Caralho, velho. Double kill. Foi mal, Jair. Triple kill. Ô, o cara tomando tiro, o cara pula na mão e na cara. É, sim. Tiro, tá nem aí. Vai por onde, Alto? Vou lá pro gol. Terei nada de dano. Nossa, não cai naquele caixote ali, pelo amor de Deus, não. Eu joguei 4 páginas contigo nesse mapa aqui, as 4 vezes tu caiu naquele caixote e eu morri tentando te salvar. Caraca, eu... Oi. Já da minha moto? Tá por aí, na aí em cima aí, procura aí. O cara tava finalizando o cover, ó. Jair. Vai, tá em cima da mesa aí. Dá pra vir aqui, ó, dentro do galpão. A moto tá lá em perreca. Bota o gelo, bota aí. Eita!
Olha o cara lá em cima, olha o cara lá. Eita! Olha o cara, papai, meu, tá bom. Arrasta, já arrasta. Bandido, bandido. O cara tá em cima já, frente e costa, frente e costa. Não tem o que fazer. Jair, eu vou pegar um AW, mano, aqui agora, ou AC-80. Vai pegar o que, Jó? Vou pegar parafal. Beleza, peguei a AW, bati 150. Aí eu caí, vocês me levantam. Tô de milagrosa já. Tô ter... Duas rodadas erradas, não terei nada de dano, doido. Oxi. Esquisilopo, hein? Opa, já foi o primeiro. Dá pra finalizar. Vai salvar lá. Tá tentando salvar lá, tá salvando. Mais na frente, né? Não é aqui não, essa porra. Deitei. Agora vai salvar lá de novo, jogou dois giros. Nossa, tô cover. O cara tava finalizando o cover. O cara. Nossa do céu, vai tomar no rabo, cara. Do nada o cara sai nas costas, filho. Cachorro da morte. Tem dois lá, o PRzinho. Marca aí, tem dois, ó. Boa, já finaliza. Tem um subindo na casa. Tem um na casa aí. Double kill. Boa. Dá pra correr lá e salvar. Ah, não. Passa aí, PR. Aí, moscou. Nossa, aí. O cara deu uma marcada, subiu lá em cima. Foi só o sucesso. Mas foi boa. Ah, não. Não fez não. O cara lançou o bandeirão. Porra. Só numa poba. Agora eles vão vir ruxando, moço. Que eles estão ganhando. É a parte onde eles vão perder. Cara, não acredito. 146. Passou um full direita. Eu vi lá. Deitei lá, ó. 150 deitei. Deitaram aqui em cima, bota um dia pra cima. Um dia pra cima. Tem, mas deu não. Já full direita lá, ó. 150 já. Boa, Jair! Porra! Vai passar lá? Boa, mano! Em cima do Lenilson lá, ó. Vai aumentar o Lenilson. Double kill. Ah, velho, o cabo chegou caladinho ali. O cara tá com ele, ó. Segura. 150, Jailton, 150. Triple kill. Caralho, Jailton, boa, mano. Tô levando a grosa. Me chegou agachado, tô nem chegando. Vou largar ela aqui, ó. É a vantagem do silêncio, né, velho? É. Dá fala. De equipamento. Vou soltar. Eu parei na casa e parou do outro lado, onde eu tava. Coitado. Jota, eu vou subir plataforma, mano. Então bora, velho. Vou subir nesse coisinha amarelo aqui, ó. Cuidado, não cai. Quem é o... Ixi. Cuidado, você tá indo sozinho, ó. Tô de mais certo, tô sem arma de longa distância. Mano, contei no meio, tem um lá, ó. Oi? Ah, tem um indo pra plataforma aqui, vi. É, PRzinho. Cuidado. First blood.
Tem quantos aí com vocês aí? Tem quantos aí? Tá avançando, tá avançando, tá avançando. Peguei o meio aqui. Porra, Jailton. Jota, vai ter que puxar ele ou me salvar, mano. Deitou não, mano. Não, mano. Tem que ter ruxado ele. Dá pra salvar. Dá mais não. Dá, já sai pulando. Pula, mano. Nossa, velho. Ah, não. O cara. Deu ruim, viu? Ele levou um bocado de tiro dele lá da outra plataforma onde eu tava. Tô ligado. Tá morrendo na praia. Foi foda. Ximaria, agora abre o voz de roubo agora, galera. Papana, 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 não, não. Porra, o que tá acontecendo, tio? Os caras tão vindo jogando mesmo. Que nóis. Mas tá tendo uma barulho de um lado, o cara vem de time fechadão de um lado, aí é foda. Vai tá a voz de robô pra mim aqui agora, aí. Olha, eu vou fazer isso, não quero nem saber, cadê o cara? Tem um cara rushando aqui na dois caras na esquerda, três. Ixi, Maria, vamos voltar. Boa, lá, Jota, fica aí. Tem dois caras, ele vai subir pra plataforma aí. Ó, tá aqui comigo. Eu tô aqui do seu lado, mano. Meu cara. Tô chegando junto também. Uhum. A mais alta da nossa base, eu vou subir lá em cima da base. Segura, meu cuidado. Ah, meu pai, para! Cuidado com ele, não! Não! O cara tomou 3 capas de CDR, é o dano. Tomou 1 capa. Meu Deus, Saiu já. Boa. Porta, esquerda. Aí, Du. Nem que eu disse, ele é ganhável. Tá todos os quatro do lado aí, é? Cabo de 40. Nossa, tomou um cabinho só. Tô indo lá na perna.
como? Mano, eu tô dando na água, vai levantar, ó. O cara não chama o cara do imbecil, cara. O cara tá não... embaixo de nós. Os caras tão na casa dela? Não, tem um embaixo de nós aqui e o outro tá na casa verde, do lado do carneiro. Tem um embaixo de nós na casa verde ali, ó. Olha lá, marcadinho, tomou mais de 90. Cadê o outro? Tá na casa de madeira, não, ó. Eita, capa do cara! Não é com cheatado, é cheatado mesmo esse peixe, hein? Não tem lógica não. Aí. Ah. Aqui, ó. Segura, já. Faz o botão, já. Só faz o neto cheatado. Sei lá. Pera aí, filha. Nossa, cara. Ele é muito bom, né? Ele... Finalmente ele puxou a... Ufa. Feteu as balas todinhas. Foi para errado. Nada. Rapaz. Oi. Quem saiu, velho? Caralho, o cara nem saiu, velho. Não, mano, agora é de bufugueira, não é nem pra um papo, né? Ah, cara de trás no gelo, véi. É lotado, gente. Não passou ninguém na frente, ô... Oi? Contém ele, rampado ele. Qual a desgraça do cara que foi tirado através da parede? Ela acha que tem onde? Peguei um. Peguei um. Peguei dois. Cadê? Tô sozinho. Tava com o carro, Jota. Tava com um aqui, ó. Ah, não, velho. Ô, tem dois aí, time. Que isso, velho. Vamos pôr outra aqui, ó. Só vem se der. Ele tá na caminha do negócio redondo. Rapaz, hein, velho. Ah, mentira. Mostra, dentro de trás do caixote tá me derrubou, doido. Não, velho, era quase de dois, velho. Não, cara. Não conseguia deitar dois lá, velho. Quatro contra dois, cara. Não conseguia mais de nós. Caramba. Acaba tá cheatado, pô. Tava dois contra dois, pô. Eu tava caindo, né? Eu já tinha morrido já. Acaba tá cheatado, pô. Ela tá cheatada do outro lado. Eu tava todo mundo vivo, pô. Tava não. Tava não. Já tava morto. Já tava morto, tava caindo na base, Aí demais, doido. Tá doido. Mano, mas eu não tava me telando. Tá voltando pra salvar, mano. Tá falando, não, tá doido? Tá, meu filho. Eu tava voltando pra salvar o seu, ué. Não, tava voltando pra salvar o cara errado, meu. Que cara errado. O quê? 150, nossa, aí. Olha, velho. 152. Onde eu tô me pedindo, moço? Fugir. O cabra já tá atirando em outro indivíduo. Esse vermelho de calça angelical. Ah, já tá lá. Eu vou me pegar. Vai aí. Não. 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 Não.
Olha só esse sol mesmo, hein, galera. Tão roubando demais. Vou só a saideira aqui agora. E aí, vai ainda, quadrilha? Ah, agora mais um jogo, hein? É, vou jogar só mais um, só. Vou jogar a saideira aqui mesmo, que os caras tão roubando demais. É, tão bom só mais a última, a saideira. É. A saideira que os caras tão jogando cheatado demais na hora dessa. Tá só perdendo, velho. Acaba, nós só pegamos acaba cheatado, pô. Acaba aqui. Aí. 7 partidas que eu ganhei hoje. Ganhei uma. Eu ganhei. 1, 2. Caralho, gladiador! Oi? Tem um mais tu aí, vi quadrilha, subindo aí, vi. Vou te tá aqui embaixo, mas eu. Deixa eu ver. Cadê esse cara aí? Que cara aqui, meu? Tá lavando. Tem um cara aqui. Ah, desgrama. Ele foi o bicho. Não foi eu. Direto, não tava vendo. Foi. Olha ainda atrás, foi depois. Foi. O áudio aí, né? A voz aí tá ruim pra vocês aí também aí ou não? Pelo menos a linha tudo ali tava boa, viu? Quem foi o gol, mano? Quem o jogador? Neymar, fez um postei no Neymar, ganhou um dinheiro. Falou três, vem pra direita, Bijapa. Ah.
botar ele ali. Quem foi o gol, mano? Ih, bagaceiro. Caralho, velho, bagaceiro lá dentro do treino. Qual foi o nome do jogador? Vinícius Júnior. Ele também, nele também, aposta. Vai tá só Richarlison agora. Eita! Mãe, gira, cara! Gira! Tem dois aí, viu, Japa? Ele traz o gelo aí. Mano, tem dois, ah, tem um monte. Ai, Japa, tem um três aí contigo, mano. Obrigado. Caralho. E aí, cara, também, ó. Ah, tem um dedo, mano. É o quê? Tá, esse X mudou demais. Valeu isso, depois nós jogamos mais, velho.
Tá bugado o áudio pra mim aqui, aí tá chato. Deixa eu mudar. Liga aí, né? Cara, eu escuto vocês falando direitinho. Ou então quer errar no meu pé. Coloquei isso aí, bro. É isso aí, tropa. Pô, hoje aí a livezinha aí, encerrando por aqui, beleza? Quero agradecer a galera aí que compareceu aqui junto na live. Já que deixou aquele likezinho insano. E até a próxima live aqui, tropa. Se Deus quiser, beleza? Uma boa noite a todos aí. E tchau, tchau. Fui.